Mais de 23 milhões de reais vão ser investidos na região da bacia hidrográfica do Rio São Francisco. Ao vivo, a repórter Isabela Azevedo tem as informações sobre esse tal de apoio, sobre esse edital de apoio que foi lançado hoje. Boa noite, Isabela. Olá, Renata. Boa noite a todos. As áreas estabelecidas por esse edital abrangem os biomas do Cerrado, da Caatinga e da Mata Atlântica. Sobre esse assunto, eu converso um pouco mais com a diretora do Fundo Nacional do Meio Ambiente, Ana Beatriz de Oliveira. Diretora, o que prevê esses editais? Boa noite. Boa noite. Bom, esses editais que foram lançados hoje, né, pela ministra Isabela Teixeira, com a participação, inclusive, em um deles da Caixa Econômica Federal, do Fundo Socioambiental, eles prevêem três ações fundamentais. Uma, o apoio, a capacitação de jovens rurais, de agricultores familiares para a produção de sementes e mudas de nativas, que é uma etapa fundamental para o apoio à recuperação das áreas de preservação permanente, tema do novo Código Florestal. E o outro assunto que abordado por esse edital também é a recuperação das áreas APPs urbanas. E aí nós estamos contando com o apoio da Caixa Econômica. E a quem se destina, quem pode participar desse edital? Olha, este edital, especificamente, os tomadores podem ser instituições estaduais e as instituições federais e as instituições privadas sem fins lucrativos. E tem um terceiro assunto, um terceiro edital, né, que também foi lançado hoje, que é um edital voltado à educação ambiental para a agricultura familiar. O que prevê esse edital? Olha, esse edital prevê a formação de agentes multiplicadores no âmbito rural, para tratar, que vão tratar das diversas possibilidades de agricultura sustentável no nosso país. Como fazer para participar desses editais? Olha, o acesso ao edital, ele deve ser feito via Siconve, que é o Sistema Único do Governo, né, para o apoio a recursos não reembolsáveis, e nós estamos falando dessa modalidade, de recursos não reembolsáveis. E também pelo Sistema Faça Projetos do Fundo Nacional do Meio Ambiente. Mas as informações estarão disponíveis no nosso site e as pessoas podem acessar ainda essa semana, já a partir de amanhã. Muito obrigada, diretora, pela entrevista. Lembrando que esses editais foram lançados no Dia Nacional do Meio Ambiente. Renata. Obrigada, Isabela, pelas informações ao vivo.